As luzes foram vistas em 29 de outubro de 2021, às 19h08. Elas eram brilhantes, movendo-se mais rápido que aviões. Uma luz desapareceu e apareceu um segundo depois, em um local diferente. Momentos depois que o vídeo parou, as luzes desapareceram de uma vez. Esse avistamento de OVNI foi feito em 21 de junho de 2020, em Norfolk, Virgínia, Estados Unidos. This is so fucking weird, man. I can't even see it no more. It's not, I mean, I don't know if it's like a balloon or something, but it keeps getting smaller and smaller and smaller. I'm pretty sure it's nothing like a UFO or like an aircraft, because we're like only in the militarized zone here. They would shoot it down, but it's disappeared. Eu estava viajando para o leste-sudoeste, à noite após o pôr do sol, quando o veículo na minha frente diminuiu a velocidade e quase parou. Desacelerei também, pensando que havia um acidente à frente. Então, eu vi pairando no céu, em linha direta com a rodovia, quatro luzes uniformemente espaçadas. Elas me lembravam as luzes de Fênix, das quais eu tinha visto fotos. Não havia outros veículos naquele momento viajando para o leste. Eu observei essas luzes permanecerem estacionárias enquanto eu continuava a viajar para o leste e sudeste. Quando cheguei a um cruzamento e parei em um semáforo, gravei o que vi e a quarta luz havia desaparecido. Restavam apenas três. Um pequeno avião veio do leste e estava viajando para o oeste. Eu o registrei voando perto das luzes pairando. Quando ele passou pelas luzes, dois orbes esvoaçantes como luzes saem das profundezas do céu, movendo-se para perto do avião e depois desaparecendo.
Parei em um estacionamento na esquina sudoeste do cruzamento e tirei outra foto. Eu assisti por cerca de mais de 15 minutos e então ele se foi. Vários OVNIs foram vistos e filmados no estado americano da Flórida, na tarde de 29 de junho de 2022. Drones? I've never seen drones with lights like that. But listen. It's still moving. Moving slowly. Very slowly. They're like all the same speed. Look, one's moving fast now. Look at that. Why would you do that? What the hell is that? The airport's right there. There shouldn't be shit flying over the airport. Whoa. Babe, I know it sounds funny.